O gato, sem entender nada, pegou a bússola e o mapa que o Tatu lhe entregou e partiu em viagem rumo ao oeste, a fim de trazer o sol de volta. Havia trevas por toda parte, escondendo as feras noturnas que se espreitavam nas sombras. O frio era intenso de estalar os ossos. Mas o gato já havia suportado tantas humilhações que não parecia impossível encarar essa jornada perigosa. Havia cartazes com sua foto pregado nas árvores, oferecendo uma recompensa valiosa pela sua cabeça. Os lobos noturnos vasculhavam desesperadamente a selva pelo chão e os macacos por cima das árvores, enquanto os gaviões sobrevoavam os ares. Um exército de piranhas e jacarés varriam os rios e lagos, abordando qualquer coisa que se movesse na superfície das águas. O gato não andou muito até ser visto e rodeado pelos lobos. O gato tentou argumentar que ele era o escolhido para trazer o sol de volta, mas os lobos gananciosos, querendo a recompensa, avançaram para cima dele com uma fúria avassaladora. Mas antes que os lobos o alcançassem, o Tatu rapidamente veio por baixo, cavando um buraco. O chão se abriu e o gato caiu no buraco profundo, batendo sua cabeça em uma pedra que tinha no fundo. Os lobos, olhando para o abismo, viram o gato estatelado no chão sem respirar e foram embora comemorando a morte do gato amaldiçoado. O Tatu estava escondido em um cantinho, no fundo do buraco, segurando o pergaminho da profecia, que dizia que o gato tem 7 vidas e deveria perder uma delas antes de realizar o ritual. Não demorou muito, os lobos retornaram trazendo a onça e a pantera para conferir o falecimento do gato. Mas ao chegarem no buraco só havia um vazio. O gato havia acordado e sumido num túnel que o Tatu ia cavando. Os bichos, indignados, se sentindo traídos pelo Tatu, entraram no túnel com uma fúria incontrolável. Não perca a parte final dessa história.